seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. A obra de calçamento da rua Professor Luiz Vieira começou a dar os primeiros passos. Uma equipe trabalha refazendo a ligação de água das residências do trecho a ser calçado. A obra irá privilegiar, além dos moradores da região, os alunos da Escola Municipal Divino Barbosa Pereira. A verba para a obra veio através do senador Paulo Paim. Após pleito de vereadores, está orçada em pouco mais de R$ 291 mil. Reais. Já a obra de calçamento da Avenida Getúlio Vargas, no trecho após a Rua Tiradentes, em direção aos campings, está bastante adiantada. Com verba oriunda do deputado federal Sérgio Moraes, a obra está orçada em R$ 313 mil. Reais. A licitação para as duas obras foram vencidas pela empresa Gomes Duda, cidade de Camaquã. A mesma empresa realizou o calçamento da Avenida Dom Vicente Scherer.